O colecionador de skins chinês, nessa última semana, aplicou alguns adesivos e também raspou alguns adesivos de uma skin dele. Esse colecionador tem um title holográfico no inventário, vou ficar de olho, vai que ele resolve aplicar algum dia. Mas a skin que ele decidiu transformar durante os últimos dias aí foi essa Glock Fade que tá aqui no inventário dele. O colecionador postou um vídeo no Twitter dele, onde ele pegou essa Glock Fade que ele tinha acabado de comprar e raspou dois stickers, um LGB não holográfico de Katowice 2014 e esse Flipside holográfico de Kato 2015. Ele deletou esses adesivos que não são muito baratos para fazer um novo craft. Esse primeiro sticker que ele raspou custa cerca de R$4.000, o que eu achei um pouco doideira demais. E o segundo sticker que ele raspou completamente e removeu da skin custa cerca de R$2.000. Galera, ele removeu dois stickers no valor de R$6.000 e tem mais. Depois de remover esses dois stickers e ficar com uma Glock Fade, que apenas tem um Titan holográfico e um Crown Foil, ele decidiu colocar mais dois Crown Foils, cada um no valor aí de cerca de R$4.000. E esse aqui foi o craft, mano. Que maluquice, cara. Pelas minhas contas, ele raspou cerca de R$6.000 em adesivos e aplicou novos adesivos no valor de R$8.000. Precisava ter gastado tanto pra fazer isso? Bom, esse não é um craft único no mundo, tá? Eu já vi Glock Fade desse jeito antes, mas geralmente são itens raríssimos de colecionador que as pessoas não querem vender, principalmente quando elas aplicaram algum sticker. E vai ser o caso dessa Glock Fade. Ele provavelmente não vai querer vender por um bom tempo. E esse colecionador aparentemente retornou agora à cena de skins high tier, comprando muita coisa. Em breve eu acho que eu vou fazer um outro vídeo sobre ele, tá? Inclusive ele me fez uma proposta, conversei com esse colecionador, tô até interessado nesse Titan que tá no inventário dele aqui, mas isso é assunto pra outro vídeo. Esse colecionador recentemente comprou também essa Dragon Lore com um Titan holográfico no scope, então fez muito sentido essa Glockzinha dele, ficou um kit legal, a Dragon Lore com a Glock Fade, e na minha opinião, esteticamente falando, ficou muito melhor e mais proporcional a Glock desse jeito aqui com esses crowns, em vez de ter quatro adesivos diferentes, que era o caso de antes, né? Bom, acho que foi um resultado bacana, gostei da Glock Fade e aparentemente não tem outro craft com os stickers exatamente naquela posição. Eu consegui encontrar um craft muito parecido que é esse aqui, então muitos tonks, não tem outro craft igual. Esse craft aqui é único no mundo, cara, com esses stickers nessa posição. Muito bom, cara, na moral, velho. Por ser único no mundo, é um plus, né? Mas e aí, o que vocês acharam? É muita doideira. Raspar R$6.000 e depois gastar R$8.000. Eu acho que é muita doideira. De qualquer jeito, galera, a skin ficou linda, né, mano? Vamos combinar. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Vídeozinho curto dessa vez, mas se vocês quiserem, deixem nos comentários que eu posso trazer um outro vídeo mostrando o inventário desse colecionador que ele comprou algumas skins bem iradas. Tamo junto, um abraço, falou! O melhor crash de CSGO, 100.gg. Com 100% de bônus no primeiro depósito. Milhares de skins disponíveis. Use o cupom LOGIN e garanta 100% de bônus no seu primeiro depósito. E todos os futuros depósitos têm 30% de bônus com o LOGIN 30. Link na descrição.